И тот улетит другой, желтый. А тот наш просто. О, а тот дай мне белый, который там. Я знаю, да, дай его мне. Это будет теперь этот ваш. Спасибо. Макс! Твоя? Ну да. Город, открытый! Vai, bora, bora, sei. Ярик, что там за мяч в воротах? Я примерно до вас иду. Волейбол, волейбол. Оля, там, дай мне этот мяч, пожалуйста, видеть. Ага, спасибо, все. Felipe, deixa com ele, vale! Еще вперед, еще вперед! Да и кухуя, сзади трое, блядь! Хорош, хорош, хорош! Ну да блин! Ау! Жми душ. Пресай, Армен. Пресай. Не, то не гейш, ты гейшал. Не, соком слуш жодно, там жми катра зад. Я. Си, си, ты не тарали. Я. Achei que ele ia dar fora essa bola, foda. Fica esperando também, mas dá não, bro. Aí, ó. Parece aqui, Josias, pedindo a bola, Josias, Josias. Lá em cima, dá no Felipe. Felipe, passou, Felipe. Vai, joga, caralho, aperta! Back and off, back and off. Ó, Josias. Ah.
Faz pro gol, pro gol! Tá bom, tá bom! Deixa aí, Josinho, só para, Josinho, só para! Vai lá, vai lá, vai lá! Lá. Pra bola! Pra bola! Felipe, mais um meio, cara! Pede a bola, Felipe! Chuta! Chura! Tá bom, tá bom! Acho que tá tudo pra mãe, Ser! Isso aí! Chuta o bicho ruim! Troca, Josinho! Josinho, até tiro você daqui a pouco, vai dar! Tá demorando muito, Josinho! Rápido, rápido. Olha, olha, troca! Vila! Grande bola, Josias, passou Josias. Isso, isso, grande isso, bola. Tá bom. Pede, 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 pede. Estourou, estourou, estourou. Do seu lado, Ivan. Willi, pede essas bolas pra ele não dar chutão, Willi. Ah, moçada. Pede ele. Não, nessa não, não bebeu isso tudo, não, rapaz. Não, esse é nosso. É nosso? Yeah. Já bebeu isso tudo já? Tudo não, isso? Não, não. Esse é o Vitor, você tá bebendo a nossa água. Sozinho, Felipe. Oi, Soros. Chuta, tira, vamos ser rápido. Olha o William, olha o William. Josias. William. Mas qual é, Josias? Ah, não, tá bom. Mas se quiser sair, você fala. Cuidado, Josias. Centro! Tá dando mole aí, hein? Josias. Josias. Josias aqui é pertinho. Doido! Tu fica o jogo demais, agora tá pertinho. Calma. Eu vou contar, tá bem? Olha, é a chave, tá bem? Vocês têm a chave? Do dois. Quem foi o primeiro jogador? Não sei. Alguém, foi um Black. Foi aquele rapaz ali. Como é que, não sei como é que chama. Aquele rapaz. Bruno. Quem? Bruno. Acho que sim, acho que é o Bruno. Olha o meio pedindo a bola. Não sei lá, cara. Não, não, não é o Bruno, não é o Bruno. Só para, só para, isso, só para. Isso. Só para na frente. Bora, bora, bora. Já, yeah, isso. Yeah. Pode, porra. Obrigado, mano. Hã? Yura. Ah, Zacroi. Balneário. Я же говорил, что он у них второй ключ, а? Да. Entra! Matar o jogo, matar. Ô, dá lá, Branco. Ei, ei, ei.
Cara, nem tá só, tô mal. Nem começou a entender, tô. Josias perto ali. Que piada. Tomar, gente. Só nosso time. Vamos, gente. Sai daí do time, cara. Ei! Tenho o terceiro. Número 3. Toma. 3. Falta muito jogo, esses mais ou menos têm de perder aqui. Não sei, próxima rodada é com
Pelo amor de Deus, velho. Você, mas você repararam quando jogam conosco, vem 20. Você quando joga conosco traz 20 pessoas, muito caro. Não, volta, volta! Volta, volta! Santiago, espera! Machucou. Tem que fazer agora. Se passar um gol, um minuto você sai. Não, mas leva ele. Joga feio. Hã? Esse aí. 11. Já! Fala já o papel higiênico. Solta a bola aqui, velho. Jogo fácil. Calma, que menino. Primeira bola, hein? Já deu! Sérgio, não vai! Fica no meio, calma! Eu não saí pra tomar gol, não! A bola passou na altura de 3. Tá vivo! Yo, Sandro, quero uma lerga, não! 3. Ali de baixo! Quero uma coisa aqui, entrou na porta, não, mano! Deixa eu tomar essa bola! Johnny! Johnny, tira a bola lá frente! Porra, Johnny, caralho, aperta! Ó, Johnny, boa, calma! Falou, Vu! Mais no meio, deixa você atacando de um pouco, mano. Ó, vocês estão andando dentro de campo, caralho! Bora correr! Zero, pede a bola, Zero! Aí, olha aqui, ô Johnny! Boa, Felipe! Sai da bola! Bora, Johnny! Ai, caralho! Felipe! Só
Dela, fica dela, fica dela, fica dela, fica dela. Ui, ui, ui. Olha o Johnny, olha o Johnny. Boa, Johnny. Vem com ela, volta no dela, vai com dela. Com calma, aí, boa, boa. Aí, ó. Deixa o dela atrás. Pede, Johnny, pede, Johnny. Johnny! Johnny! Felipe, Johnny! O que é que se passa? Abraham Pardi. Aí, calma, organiza dela. Bora! Bola, bola, bola! Я так понимаю, никто не пойдет, да? То так никто не будет пускать, да? Где ты пускал волом? Вала, фаш ты волом. Вала, это все стоит али, ман. Сайс по аки и я дирайта логу, ман. Дали, вала. Бригад, ман, чекупала. Не балта! Ah, vai, eu vou dar uma coisa então. Felipe, pega uma atrás, Felipe, atrás, Felipe. Volta a ajudar, volta a ajudar. Nada, nada, bora, Larim! Volta dela, volta dela! Vambora, vambora! Ai, caralho! Calma, calma! Bora, bora! Agora, bora! Sérgio, para aí, para aí, para aí! Johnny, Johnny, aí! Boa, boa, Johnny! Vai, pula aqui a foto, isso é falta, caralho! Sérgio, acompanha, Sérgio! Bora, bora, bora! Tá bom. Ô Josias, onde você foi? Mas pra onde você foi? Não é atacante. Ele é o defesa. Não, ele é o defesa. Brincadeira, Renato. Acho que é um Johnny agora. Ó, ó, o Derek Johnny faz, você faz aqui. Então, conversa. Não entra e vai pro ataque. Conversa, conversa, conversa. Felipe, capricha. Sérgio! Rasteira! Schwichit, para o Zodi, blé! Fica, Johnny, fica, Johnny, fica, Johnny. Mais de 3 mil euros. É da outra linha. Diz, senhora, e diz, diz. Você nem merece de novo. Vai lá, Felipe. Maria é um jogador. Até a Santana, que é o nome do papel.
Vai, cozinha! O Sérgio, Sérgio! O Sérgio, calma, Johnny, calma, Johnny! Johnny não tocou, vai! Aperta! Bora, Sérgio, cansou bem, hein? Vai lá, que é isso, caralho? Calma! Bora, Johnny, calma, Josias, bora! Vem pra lateral, vem pra lateral! Vai, Josias, porra, vem pra lateral, deixa eu discutir, mano! Joga, caralho! Porra, tu tá no cantinho! Abre, vem mais, vem mais! Você e Felipe, tá ficando com os dois na pressão e os dois atrás de vocês estão sozinhos. Não fica os dois na pressão, fica um à frente e um atrás. Tá certo, mas é isso. Sim, os dois. Mas vão os dois? O caminho de cara atrás de vocês dois. Tem que ser o caixa, tá? Vocês atrás, pode ser. Me age todo, senhor Armário. Vuca! Vai, Sabrina! Tá isso aqui, mano. Eu tô te chamando pra sair, tô cansado. Vem, não. Se quiser, só a chave depois de dar ali o coisa, a caixa. Quando abre, tá aí, valeu. Roble. E estamos na Braz Nova Liga. Aí, vai, descansa. Dá. Não parcou do anó, dá. Если что, там в чате, короче, скидывали линк на прошлой неделе, типа, с прошлыми играми. Это тот же самый канал, можешь туда зайти по линку и все. По ссылке. Ага, посмотри. Да. Без мяча там вниз прокрути, там будет типа игры. Да, это индор, есть элит, есть интернационал А. Да. Ага. Да. Давай, даю трубку, братья. Да хули ты, брат, да поменяйте вы его нахуй. Смотри футбол. Aleluia, irmão!
Vem atrás. Não vai, Dero, não vai, Dero. Não pode ir. Cristão! Tudo aquele. Volta pro meio, filho. Quase correr à toa, mano. Vou tocar aí. Outro não, aqui, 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 aqui. Sérgio, tira a mão da cintura e corre, caralho. Bora, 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 bora. Vem, vem. Давай, давай, Миш. А у меня шарфик, ты что, я не замерз? Давай, давай, ребят. До встречи. Johnny, fica, fica! Boa, viva! Bora, Sérgio, tira a mão da cintura, caralho! Vamos lá, vai, vai, vai! Quero entrar! Vamos, vamos, vamos! Бать там пушка. Vitória, 15 защита, да?
Виталя, уйди! Виталя, уйди! Держи тут одного! Держи одного! Назад, Атай! А? Это спортвидео. Спорт-видео. Да. По YouTube только в конце, после того, как закончится. Я закидываю. Приложу. Молодец, падай, Ярик, падай. Не надо падать, блядь, западло падать, не падай, блядь. Tudo bem, velho? Firmeza. Epá, o gajo não está a vir o melhor defesa do campeonato ali, mano. Tem que estar lá um gajo. eu lembro. Isso aí, isto veram logo uma bola. O primeiro, o segundo jogo, o terceiro jogo, um gajo tem que estar lá com o melhor defesa do campeonato. Obrigatoriamente. Chama-me perdido, foda-se. Ah? Юра, ты первый раз слышишь, это сайт, где смотришь онлайн-трансляции, матчи, моменты типа и так дальше. Ну а защита, атаки и все такое. 8 человек, сука, пошли на одного игрока, блядь. А там есть много. Надо было, сука, пить, блядь. Берка! Ну це ж уж дойш, король! Ой, нихуя не! Оле, по фирме села утрел с позиции фища. По фирме села утрел. 13 номер сказал. Третьего надо менять, на. Твою мать. Вот это фиш. Тома, блядь! Bota só pra nós, né? Pega no meio! Aí, aí, pra tu, sempre passou! Ei! Foda-se! A toca, bro! Não é cartão, árbitro! Второй даст красный будет. Антон, блядь! Стивен, тебе, Стивен! Ну а надо, ну а не день, парами. Como é que é, pá? Como é que é? Assiste, tá bom, tá bom. Não, mano, olha, tem aqui os teus chinelos, né? Já, mano. Tenho aqui, tenho aqui, já. Já, veja.
Carai, Dirce, carai! Josias, caralho! Sai, Josias, sai! Быстрее, быстрее, Виталя! Носа, носа! Trocamos o jogo mesmo, 2 minutos. Bom, bom, Jesus. Isso não era, cara. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, a gente tá no ritmo, né? Oi! Oi! A boca toda molhada! Arthur! 23! 23! Cadê o? Troca a bola, caralho! Tira, tira! Aperta, aperta, Vila! Olha lá o cara! Sozinho! O cara sozinho na área! Zague, zague, Brown, Smith! Garoto! Dá no gol, ele dá no gol! Olha que caralho! Dá no gol, William! Tudo bem, mister? Agora que é bicicleta! Юра, держи кого-то, не ходи как та спунжа, блядь. Держи, держи. Хорош, хорош, назад. Да, да, Юра, смим. Дадок. О. Семь минут или 8. Вилья, Галма! Шута, каралья! Вот, вот, третий раз приносит нам. Поменяйте того третьего ёбаного! Vai, rápido! Olha, tem que se correr às vezes. Ei, vamos dar vacina aí não, hein, caralho? Ai, ai. Dá vai, dá vai, dá vai, Bruno. Era só você tirar do colega, era muito fácil. Estourou, estourou, William! Cuidado, William, cuidado! Grande bola, William! Passou, Felipe! É nossa, só segura! Isso, moleque! Segura, segura a bola! Isso aí, moleque! Dá nele rápido! Isso! Corre, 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 corre! Segura o... Calma! Isso, isso, tá bom! Olha aqui, ó! Grande bola, William! Bravo, bravo, bravo! Vamos, vamos! Só para! Isso, moleque! Vai, vai, vai. Grande bola, Felipe. Vai, vamos lá, mais grande. Para no meio, William. Só para. Para no meio, William. Isso, para no meio. Dania, Dania. Isso, só parou. É nosso.
Olha aqui, olha! Olha a lateral aqui! Vai! Grande bola, isso aí! Ó, a lateral aqui, velho! Quem tá com a lateral? Ei, cada um pega o seu, hein? Cada um pega o seu, hein? Olha o grandão no meio aí, olha! Ei, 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 ei! Certo, é nosso! Mata ele, mano! Vamos, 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 Bruno! Vamos, Bruno! Agora, vai, ministro! Ei, professor! Ei, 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 juiz! O cara. Boa! Bruno, me mostra minha essa! Tudo, Bruno! Jura. Olha no meio! Olha, sem cair, caralho! Lateral! Pra cuidas, Jari! Santa Cinco! Johnny! Oi, Pichê! Tá bom! Wisney, calma, gente! Pra trás, Armada, aí, Olha o meio! Parou, William! Isso aí! Olha lá! Suas, pra coelha! Sem Wisley! Murado! Olha lá, mano! Tô sozinho, mano! Calma, calma! Se era, é o meio! Bora! Vamos ali, cada um pega o seu aí pra mim, hein? Teste de 2 minutos, 4, 3. Calma, William. Vai virar o Gasparzinho agora, professor! Quatro, dois. Dá-lhe, Jura! Olha, tem três aí pra mim, bota, Brama! Ajuda, caralho! Вот там, Sozinho, Josias! E o Uralhuta vlitaia. Grande bola, tá bom, Epa. Tá bom. Agora eu volto. Sem cair. Ah, mano. Caroas, vai! Boa! Tá aqui chegando. Vem aí, deu cantor a peixe. Não vem. Josias, tem que vir, Josias, tem que voltar. Vem cair, hein? Árbitro! Foda-se, outra vez, caralho! Árbitro! Árbitro! Porra, ninguém disse que você falou!
Tô falando. Filha da puta, suca! Tô falando. Dá os pacotes. Vai parar no jogo pra quê? O cara não deu, cara? Ele não deu falta, o cara vai parar no jogo pra quê, William? Mas isso é bom, mano. Boa, boa, boa. Vira. Que?